Vou pegar o baúzinho aqui. Ih, não peguei, porque eu tenho que pegar Power Up. Agora sim, vou pegar. Então, você quer o código secreto aqui do canal do Poodle Jogando? Assiste esse vídeo, não pula ele, se inscreve no canal e bora lá que eu vou te explicar como que funciona. Então é isso aí, galera. Pra você conseguir o código secreto aqui do canal do Poodle Jogando, você vai ter que assistir o vídeo inteiro, porque é o seguinte, eu vou te explicar, tá? Não pula ele. Vou abrir aqui já o meu, eu vou abrir aqui, ó, o nível 1, né? Vou gastar 10 geminhas aqui, abrir. Ganhei um lançador e também ganhei 50 memórias XD. Vamos abrir mais um aqui? Ganhei mais aqui, ó, vamos ver. Opa, abri. Ó, ganhei mais 200 moedinhas e aqui mais 2 geminhas. Então, galera, se esse vídeo chegar a 50 likes, eu vou abrir o nível 3, nível 4 e até o nível 5 e desbloquear esse baú. Então, deixa o seu like, que isso vai ajudar o Poodlezinho aqui já tá abrindo o passe de evento. E o código, galera, interessante que o código que eu vou lançar pra vocês, ele vai liberar o passe prêmio do evento Arquivo XD, galera. Isso mesmo, ele vai ativar aqui pra você, ó, o código que eu vou lançar aqui no canal. Como que vai fazer? Galera, amanhã é que dia? Amanhã é quarta-feira. Amanhã eu vou lançar 3 vídeos aqui no canal. Presta muita atenção que esse vídeo aqui eu vou estar te explicando como você vai conseguir. Pelo que eu li, galera, é apenas um resgate. Então a pessoa tem que ser muito rápida, galera. Muito rápido. Eu vou soltar amanhã um vídeo a meio-dia 15, um vídeo às 16h15 e o último vídeo vai ser às 18h15. Então, galera, é o seguinte. Fica, ó, pra você pegar esse código, você vai ter que ver os 3 vídeos. Você não pode só ver um. Porque é o seguinte, o vídeo do meio-dia 15, ele vai ter os 4 primeiros caracteres. Lembrando que eles vão estar em ordem e tem que ser botado em letra maiúscula. Você tem que vir aqui no maisinho aqui, ó, arrastar tudo pro lado e aqui inserir. Tem que ser, o código tem que ser todo em letra maiúscula, não em minúscula como tá aqui, ó. E maiúscula. E lembrando que tem letras e número misturado. Então é o seguinte, no primeiro vídeo vai ter 4 caracteres desse código. O vídeo das 16h15 vai ter os 4 caracteres do meio do código. E o vídeo das 18h15 vai ter os 4 últimos caracteres do código. Então, galera, vai anotando, chega no vídeo das 18h15. Fica com o sininho ativado também, galera. Não esquece de ativar o sininho para você ser notificado quando eu lançar o vídeo, para você ir correndo, assistir o vídeo e pegar. O vídeo vai estar aparecendo na tela, como eu já fiz em outros códigos. Quem é inscrito aqui no canal sabe como eu trabalho com códigos. Então ele vai estar aparecendo na tela, eu não vou estar falando a hora que ele vai aparecer, apenas você vai aparecer. Então você vai ter que assistir o vídeo inteiro, tá? Então não se esquece, galera, que eu tenho que pegar esse baú aqui também, ó. Vou pegar o baúzinho aqui. Ih, não peguei, porque eu tenho que pegar Power Up. Agora sim, vou pegar. Agora sim, peguei e ganhei 35 fragmentos de memória do evento do PHXD. Tá, galera? Então é o seguinte, ativa o sininho e se inscreve que a partir de amanhã, quarta-feira, eu vou estar passando o código completo do passe de evento do evento Arquivo XD. Tá bom, galerinha? Então é isso aí. Se inscreve, ativa o sininho, deixa o seu like. E aproveitando essa deixa, aqui na descrição desse vídeo tem um e-book gratuito pra você ter o seu canal de sucesso. Então baixa ele ali que dá bom. E a minha campanha no Instagram que tá aqui na descrição também que dá legal. Tá bom? Então é isso aí. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo inteiro. Deixa o seu like e se inscreveu no canal. E até o próximo vídeo.